Ô, seu Lico, vamos começar então pelo seu nome completo. Como que é, seu Lico? Meu nome é Luiz Tarcísio Barbosa. Pode chamar de Lico, então, pode né? Pode ser Lico Brasília. Pode chamar Lico Brasília mesmo. Ah, é Lico Brasília? É, é apelido? Meu avô era Brasília, tu não conhece o Lico Brasília. Beleza. Seu Lico nasceu onde, seu Lico? Eu nasci no Vale dos Barbosa. Vale dos Barbosa. É. São Luís do Paraitinga. São Luís do Paraitinga. Tá. E a idade que o senhor tem? Eu nasci 5 de outubro de 45. 45. É. Estou enterrando agora dia 5, dia 71. 71. É. Tá certo. Ô, seu Lico, como que era o lugar que o senhor nasceu? Como é que era? É, quando você era criança, o lugar que o senhor cresceu, como que era? Quando eu, ao lugar que eu nasci, no bairro do Barbosa, então, era um... Tinha um matagal pra cima, assim. Mata mesmo, mata verde mesmo. E aí tinha a hora que nós plantava cebola, plantava lá, o pai plantava, né? A mãe. E daí pra baixo tinha chiqueiro de porco. A mangueira de leite, meti com galo também. Daí, depois daí mudamos lá no bairro Santa Cruz. Eu morei 18 anos lá, na Santa Cruz. E a terra aqui no Barbosa era do seu pai ou era, não? Era do pai, só que daí o pai morreu, a mãe morreu, daí nós vendemos tudo as partes, porque daí eu já comprei pra cá, né? Fiquei pra cá, daí, pra ficar daqui lá, daqui lá. Meu terreno só mato, não tinha como trabalhar. Tá. Daí eu vendi lá. Então, daí, tudo vendeu. Só tem uma irmã minha com um pedacinho, né? E um irmão. Tá certo. A vida inteira do senhor parece que o senhor trabalhou na roça, então, né? Lavoura. Desde 9 anos de idade. 9 anos de idade o senhor começou? 9 anos de idade. O que o senhor fazia com 9 anos? 9 anos eu ajudava o pai na roça, carregar água para ele. Uhum. E planta feijão, pai, planta só de 2, só de 3. Então, né, plantar feijão, porque você vive de criança, aliviando. Eu não tive escola, sou analfabeto. Eu tive 30 horas de aula, quando eu tinha 23 anos. Abri uma escola à noite. Daí eu fomos 15 dias, 2 horas, deu 30 horas de aula. Acabou. Mas você aprendeu a escrever alguma coisa não? Ah, pra mim, pra pulgaço, eu sei. Pulgaço tá dando. É, dá. Tá certo. Pulgaço dá. Então, e vocês tinham criação também ou era só lavoura? Tinha, não. Eu tinha criação, tinha gado, porco, galinha. Tirava leite? Tirava um leitinho, pulgaço, tirava. Pulgaço? É. Fazia queijo, requeijão. Tá certo. O senhor teve irmão ou não? É, tem... Nasceu em 12 irmãos. 12 irmãos? É, 5 mulheres e 7 homens. E que número que o senhor é? Onde o senhor está desses 12 aí? Tem um que mora no Barbosa, 2 moram no Barbosa, uma irmã e um irmão que ficou na parte de terra lá no vendeiro. Tá, mas o senhor é dos mais velhos ou dos mais novos? Eu sou mais velho. Você é o mais velho? O mais velho. Quando o senhor era criança, antes de ajudar o pai, que o senhor falou que com 9 anos o senhor começou, né? O que o senhor fazia? Eu? É? Eu plantava, se ajudava para ir na roça, carregar água com ele, que ele bebia alto. E na roça levava, então eu ia, pegava da minha. Então eu daqui naquele matagal lá, eu ia buscar água para nós. Aí pegava, sabe o que era para carregar? O que era? Você fala cambuco, mas fala cabaça, né? Cabaça, é. Então eu já tinha que já plantava e guardava 10, 12. Limpava, carregava na cambuca, carregadinho na corda, assim. Tá, mas era a cabaça que era de árvore ou aquela do rasteiro? Era rasteiro. A rasteira? A rasteira. Parendo da abóbora. Isso, é. Parendo da abóbora mesmo. É. E daí quando era pra plantar, pai, porque tempo não usava adubo, não usava nada. Então daí, pai ia correndo, vai plantando pra você aprender a trabalhar. É, de quanto? De dois, de três. Ia dar uma olhada pra ver se estava certo ou não. Mas o senhor plantava com plantadeira ou com a mão? Na mão. Com a mão? Na mão, é. Isso antes dos 9 anos? Não, de 9 anos pra lá. Tá, mas e antes dos 9? O que o senhor fazia? Não fazia nada, brigava, vai. Ia ficar brincando, pô? Brincando. Mas qual que era a brincadeira que o senhor fazia? Ah, brincava de...
pula corda, bater peteca, sabe? Que peãozinho bater assim no chão, sei, sei, sei. Bater peãozinho. Uhum. Brincadeira, sério, isso aí. Mas aí era com as crianças dos vizinhos, então? É, as crianças dos vizinhos, porque né, morava um perto do outro, né? Morava perto. Primaiada, uhum. Mais vizinho. E mesmo com os irmãos de casa, porque os irmãos de casa aí eu tenho que cuidar, porque eu era mais velho. Uhum. Eu sou 3 anos mais velho. Depois de 3 anos que foi nascendo mais. Depois de 3 anos que nasceu o segundo filho. A irmã mais velha minha é 3 anos mais criança que eu. Uhum. A chama Maria. Tá certo. E o senhor ajudou a criar eles, não? Ah, meu filho. Oi. Nós derrubava mato na época, daquele jeito assim, que não tinha negócio de meio ambiente. Nós derrubava mata virgem, uhum, para plantar milho, feijão, abóbora, mandioca, cana, fumo. Plantamos muito lavoura de fumo. Fumo? Isso. Aqui tinha fumo, então? Lá no Baita Cunha, plantava lavoura de fumo, de colher 100, 150 roubos de fumo. Tá, e aí vocês trabalhavam o fumo, secava ele? É, colhia lavoura, era assim, mesma coisa que a gente preparava aqui. Uhum. Preparava ele, agora é... Aí, é época tá colhendo fumo, né? Plantava ele. Plantava no fim do ano, no comecinho, né? É, plantava no comecinho do ano, janeiro. Janeiro, é. Janeiro, fevereiro. Plantava esse tempo, tá colhendo fumo e... Daí endaimava, tudo bem endaimava, vinhinho, foi... Corria ele, instalava e coxava daí, põe na cambota. Cambota é tipo um pau, assim, quer dizer. Uhum. Então, é centrado bem feito. E daí fica virando aqui assim. Virando tá. pra dar corda nele, pra coxar, né? Fazer uma corda com ele. É ficava que nem um laço. Ficava que nem um laço. Ficava que nem um laço. E aí ele ia suando? Ah, ia melando aqui, dar mão de suor nele, muito, pra não secar muito. Uhum. Guardava de casa, outro dia pro índio aí. Tava ouro fudido, nunca mais plantei essa bosta. Plantei uns 5 anos. Mas por quê? Era difícil? Ah, muito trabalhoso, mas... Mas não compensava, não dava bem? Ah, muito compensava, mas pra você planta lavoura de fumo, é um ano pra você vender. Você planta verdura, 90 dias, tá vendendo? Ah, o dinheiro demorava a chegar, ah, então. Ah, demorava. Vendia fiado, enrolava, pagava, aí não dava um trabalho dos portos. Tá, mas o senhor sabe fazer o processo todo? De secar, andar em mar? Vamos usar agora, vamos usar, mas não sei mais, porque... Faz tempo já. Quer ver? Essa época tinha, eu tava com 20 anos, 25 anos por aí. Uhum. Agora precisa que você for mexer, porque eu não... Acho que uma seta ainda tem, né? Mas, é, mas já não tem aquela prática, mas, né? Mas é. O senhor falou para mim que antigamente não tinha adubo, não tinha nada. Não. Como que era que vocês plantavam para comparar com... Eu queria que o senhor falasse como era antes e como que é hoje. Então, hoje se você não pôr adubo, não, nem aí, você aí tudo é adubado. Adubado com o quê? É adubo. NPK? É adubo. Aquele granulado? Granulado. Uhum. 10, 10, 25, 20, 4, 14, 8. É. Às vezes você pôr até oreia para verdejá-la. Uhum. Antes não tinha adubo. Era só na terra limpa, terra pura. E dava planta boa, rapaz. Mas tinha que queimar antes, não? Tinha que dava plantar só mata virgem, assim. Cortava uma mata, nem tinha fogo, queimava tudo. Depois ele plantava 4, 5 anos, quando a terra fraquecia. Mudava de lugar? Mudava de lugar. Ah, tá. Daí aí, o que ia lá? Ia capim, né? Fazer pasto pra boi. Então, antigamente era assim. E hoje, como é que o senhor planta? O que tem que colocar na terra, porque senão não dá? Hoje aí vai calcário. Dá pra uma casinha aí. Comprei esses dias 6 toneladas de calcário agora. Tá meio acabando. Hoje vai calcário. Pra começar, primeiro eu não arava até, só carpia do inchado. Mas aí fazia cova? Fazia cova. É. E dava planta boa. Agora eu tenho que arar, aí gradear, tem um rapaz gradeou aí. Uhum. Calcarear, e depois tem que trabalhar com fungicida, agrotóxico. Se não trabalhar com agrotóxico, tem muita praga. Dá muita praga? Muita praga. Tem alguma lavoura sua que não precisa de agrotóxico, não? Uma lavoura que não precisa de agrotóxico, quer ver que eu vou falar pra você? Qual que é? Oi. Tudo, tudo precisa de agrotóxico. Até laranja, tem laranja ali, tem lá em casa. Tudo precisa? Tudo precisa de agrotóxico. Só que agora saiu agrotóxico, bom, é genérico, sabe? Ah. É só pro bicho, não tem perigo de fazer mais pra ninguém. Ah, é? Saiu genérico. Olha como é que a tua professora escolhe, ele. Então, só faz mal pro bicho, mas não faz mal pra só pessoa? Mata o bicho, não mata a gente, é genérico. Aham. Uhum. Como é que pode, não? É, tomara que seja verdade, né? Como é que a agronomia... Não, mas é verdade mesmo. É. Nem cheiro ele não tem. Nem cheiro não tem. Não, você abriu o litro desse e diz aquilo assim, agora nem cheiro forte não tem. Uhum. Só tem o cheiro do remédio mesmo. Tá. E herbicida, o senhor usa para matar mato ou não? Opa. É? Tem que usar? Tem que usar. É, Roundup, agromachona. Tá, e o senhor nunca teve problema de saúde por causa disso, graças não? Graças a Deus, não. Quando o senhor aplica essas coisas, o senhor bota máscara, não, luva? Não, põe nada. Não põe nada? Não, põe nada não. Quando você trabalha, só baixinho vem pra cima, né? Uhum. Só procura algo que tá ventando, não que tá ventando, eu mexo com isso. Ah, quando tá ventando não, né? Não, não. Porque... Faço cedo ou faço na parte da tarde?
Ah, aqui não tem vento. Pegou vento, eu tô fora já. Tá certo. Então tá bom. No, na época que o senhor era criança, o senhor falou que plantava, né? Depois deixava pro pasto, pro gado, né? É depois que 4, 5 anos para a terra enriquecida e fazia pasto. E não tinha eucalipto naquela Não época? tinha. Não tinha chegado eucalipto Não ainda. tinha eucalipto. Eucalipto, não existia um pé de eucalipto. Acharam um pé de eucalipto. Oi, por aqui eu não via eucalipto, só que na Ilha Aparecida Norte já tinha eucalipto caseiro lá, né? Pra cá não Pra tinha cá não ainda. existia. Quando que começou a chegar o eucalipto aqui, o senhor lembra? Rapaz, eu mais ou menos que. Primeiro eucalipeiro que entrou, rapaz, acho que foi mais ou menos para 60. Primeiro quando o eucalipeiro foi a. Papelaria Simão. Papel Simão, né? Essa já É, viu falar, né? já, já. Primeiro que ele faz Jacareí lá. a Simão. Entrou lá na Fazenda Santa Cruz, lá pro lado da atividade. Pegou a turma do bairro Santa Cruz, tudo para trabalhar. O caminhão lá ia lotado todo dia de gente trabalhar lá. Papelaria Simão. Depois veio voltando, mas acho que foi na época da venda de 63, 64, por aí. Foi nessa época então mesmo, né? Foi, essa época. E o senhor já trabalhou com eucalipto? Não. Eu não, nunca trabalhei com eucalipto. Nunca trabalhou. Não. Ah, o senhor falou que fazia cova antigamente, né? Não arava com boi? Quando era assim, terra de pasto, que o dono da fazenda mandava plantar que ninguém chum, tinha que plantar na terra que não era mata, por causa da visão. Daí não era terra com boi. Aí arava com boi. Mas não tinha trator na época, era só boi. Tá Eu certo. mesmo, eu preciso 8 boi carreiro. Eu não sei, eu só trabalhava no cabo da arado, pagava um candeeiro para tocar o boi ali e trabalhava no cabo da arado. Tinha 8 boi carreiro, depois eu ficando velho, já não Não aguentando aguento mais, era segurar, né? vendia os boi tudo. Que é candeeiro que o senhor falou? Candeeiro é que toca o boi com a varge, sabe? Ah, é o que fica tocando É, com a. tocando. Ah, tá certo. É aquele lá o candeeiro. E candeeiro, Ele viu? tem que ser bom pra conduzir, né? Ah, tem o tocador, e o que vai do cabo da arado é o. Como é que fala? O cambista que fala. Que vai, é o Cambista. cambista. Candeeiro, cambista. É. Tem que trabalhar É, o de acordo. candeeiro vai tocando boi, o cambista que vai cambiando o arado ali, né? Tá certo. Eu só pegava no cabo da arado. Puta que pariu, Então o falei. senhor era cambista. Ah, gostava de pegar uma terra bem comprida assim, é gostoso. Agora não aguenta mais, porque como é velho Tem que fazer braço. força, né? Ah, não, você não faz força. Na hora de virar, você tem que acompanhar para jogar o arado. E o arado pesa, acho que uns 80 quilos. É na hora de virar que tem que fazer É, força. fazer força. Tá Tem que certo. fazer para erguer o arado agora, não aguenta mais. Ô, seu Lico, e diversão? O que que você divertia aí? Festa? O que que era? Como que era? Diversão? É. Falar para você não vai fazer conta, porque eu sei que da parte disso não vai, porque hoje não existe mais. Faz 20 anos que eu não mexo com isso. A diversão minha é só caçar. Caçar? Só caçar. Mas eu não ia em festa, nada? Festa Ah, divino? difícil em festa. É. Difícil em festa. Só preferia ir pro Ah, mato não. caçar. Tinha uma tropa, mas uns 8 companheiros, chegava sal de tarde, soltava 14 cachorros na estrada. E eu lá perto da Serra Batuva, pros mundos lá fora, só caçar. Caçava o quê? Caçar só paca. Só paca? Só paca. Mas paca tem o ano inteiro, não? Paca tem o tempo inteiro. Tempo inteiro. Tempo inteiro. Só que daí pagar o licença pra caça. Eu tenho até telãozinho lá em casa, Ah, tinha guardinho. que pagar licença? Quem pagava. Chegava e ia no, aqui em São Luís, no fiscal de caça. Sei. Pagava, levava o documento, pegava. Agora primeiro nem RG, ninguém tinha. Você tinha título de eleitor só, né? Só o título de É, eleitor, chegava né? lá e pegava o numeração. Agora você cortava um telãozinho pra você. Daí você ia no rotativo, tirar a fotografia, punha a fotografia. Ah, põe a fotografia. É, põe no telãozinho. Você põe o telãozinho, mas quando a carteira de motorista, você podia andar à vontade, por dentro da cidade, por fosse quanto. Tá Era certo. gostoso esse tempo, não? Era bom? Ah, gostoso. Agora esse tempo, se você pegar as mulheres de um tiro, você vai preso. Não é mesmo? É verdade. Vai preso. Tá. Vocês tinham cachorro pra caçar. Que cachorro que era? Qualquer cachorro ou era Não, cachorro de raça? só cachorro americano. Só americano. Só americano. E tinha que treinar ele, não? Ah, tinha. Cachorradinha, quando ficava com 6 meses assim, já. Mas já tinha o velho, né? Já treinava. Ah, o velho já mostrava pra eles como era. A diversão nossa era caçar e pescar. Pagava licença para caça e pesca, caçar e pescar. E festa, né? Porque festa tem mais uma vez por ano. Agora São João, Santo Antônio, São Pedro, aí tem as festinhas. Aí, né, matava e ia na festa. Um pouco na festa, porque é sempre a festa, era de noite mesmo, né? Então a diversão nossa primeiro é isso, hoje não tem mais. Hoje não tem mais? Ah, não tem. Mas essas festas. Como que não tem mais essas Não, mas festas? caçar, se pegar Ah, assim, guarda. caçar, você tá falando. Inclusive guarda, velho. Entendi. Mas vocês caçavam só paca ou caçavam outro bicho Não, de vez em quando? caça Só paca. E que paca. fazia o que com ela? Trazia pra casa ou comia lá mesmo? Ah, dava pros amigos, dava pros cachorros comer. É. Trazia pra casa, porque tinha a ver que você
Tinha cachorrada nova, então se matava uma placa, dava para o cachorro comer. Cachorrada comia? É, uhum. Costumava caçar, pecado, não? Ideia de índio, não? Ideia de índio. Ô, seu Lico, o senhor estava falando de festa, né? Eu lembrei que o senhor faz aqueles mastros, né? Para Santo Antônio, fala. São João e São Pedro. É. Como que o senhor aprendeu a fazer isso? Eu aprendi a fazer com meu pai e minha mãe. Seu pai e sua mãe fazia, né? O vovô fazia, daí pai e mãe fazia também. Tudo Santo Antônio, eu ficava bastante, daí peguei a tradição deles, né? Tá. Peguei a tradição deles. Que madeira que era que eles cortavam? Ah, eles cortam com guantã, goiabeira. Uhum. Engaiheiro, é bonitinho e corta aquilo. Tem que ser bem engalhado para pendurar as coisas, né? É. Então, mas o mastro hoje, o pessoal, tem gente que quase não pendura nada, né? Não. E naqueles tempos do seu avô, pendurava o que no mastro? Era que eu lia uma fita. Ah, não pendurava fruta, não, nada? Não, fita, porque é fita aliada, sim. Só fita? Só fita. E rezava alguma coisa, não? Ah, rezava o terço, queimava foguete. Rezava o terço? É, rezava o terço, queimava foguete. E o senhor ainda faz isso aí, opa, né? Mas o senhor reza o terço, não? Opa, todo santo dia. Não, mas na frente do mastro, senhor... Ah, não, daí eu rezo lá dentro de casa. Você reza dentro de casa? É. Mas o senhor reza o terço todo dia, então? Todo santo dia. Que hora que o senhor reza o terço? Ah, é 5 horas da manhã, 4 e meia, 5 horas. Mas o senhor reza fazendo alguma outra coisa ou não, fica parado? Eu rezo na minha cama lá, quietinho lá, porque se eu for rezar de noite, eu tenho meu oratório estando lá, que eu... As imagens, se eu for rezar lá, eu tô cansado, eu durmo. Ah, dorme, né? Ah, então tem que ser no ar que tá desperto, né? No ar que vai sair pro serviço aí já. Tá. Eu queria ver esse oratório seu depois, uma hora que a gente filmar, porque o senhor tá falando dele, eu queria que aparecesse. Filmar lá em casa, tem. Eu vou, né? Minha santaiadinha lá. Tá certo. Que santo que tem lá no seu oratório? Tem Nossa Senhora Aparecida, tem Mário Crucificado, tem São Pedro. Eu acho que Santo Antônio, não sei, tem São Luís, Bandeirinho Divino Espírito Santo. Aí tem de tudo... Uma qualidade. Tem algum especial que tem uma devoção especial, São não? São Benedito. Ah, né? Reza pra todo santo pedir ajuda pra nós, né? Pra nós, pro bairro inteiro, pra mim inteiro, porque é tão gostoso de levar a vida feliz, não? Com certeza, é. Então, voltando lá nos mastrinhos, o senhor faz do mesmo jeito que o senhor aprendeu, então, com o seu avô e com o seu pai? Mesmo jeito. Mesma coisa, né? Mesma coisa. Tem alguém, filho seu, que pegou isso aí, não? Não, porque eu não tenho filho, o homem só tem mulher. Ah, mas a mulher pode pegar também, não, né? Mas eles moram em Batuba. Ah, mas tem uma que mora do lado da sua casa ali. Aquele é um bar, mas ela não pegou. Não, não liga pra isso, não né? E outras festas? O senhor não... Que o senhor tava falando que acompanhava a Folia de Reis, né? Acompanhava a Folia de Reis, mas a Folia com o parreireiro fazia, cantava. É só por devoção, eu não fazia festa de rei. Não fazia festa? Não, só cantava por devoção durante o Natal. Mas você acompanhava a folia? Ah, sempre acompanhava. Ia nas casas, entrava nas casas, tudo? Sempre ia. Mas você sabia cantar? Você cantava com eu isso? Não cantava nada, ficava só assistindo eles cantarem. Só assistindo? É. Tá certo. Assistindo e bebendo cachaça. E catira, essas coisas, Moçambique, congada? Ah, nunca acompanhei. Nunca acompanhou? Não. O senhor não é muito de festa, então, né? Não, eu nunca acompanhei. O senhor gosta de... Eu gostava de acompanhar a rapaziadinha, a turminha velha que cantava rei. Aham. Uhum. Sim, porque é tudo amigo da gente, né? Tá certo. Cantar rei, tá ali, vamos. Aí juntava, fazia, quando tinha 4 folhões de rei, daí tinha acompanhamento atrás, né? Aham. Uhum. Homem, mulher, ia junto, porque é bonito. É bonito, né? Agora não tem mais, acabou, porque o companheiro morreu, era o mestre. Mas tem outras folias por aí? O Guido morreu. Ah, tem lá em São Luís, tem as folias lá, mas já não é que não é brisa aqui, é mais diferente. É diferente? A folia daqui que o senhor acompanhava, tinha palhaço também, não? Não tinha. Não tinha, não, né? Não tinha, não. Ah, tá. Não tinha. Ó, diferente então deve ser essa que tem palhaço, né, que o senhor fala? Aqui no Santa Cruz tem. Que tem festa rei todo ano, mas aí já é acompanhado com palhaço pra tirar ele, porque daí tinha agitório pra fazer a festa, né? É agitório, né? É. O palhaço capidonho, né? É o que pede, né? É, o palhaço capidonho. Então tá certo. E festa do Divino também o senhor não faz conta, não, de ir lá? Na festa? Quando tem lá em São Luís. Ah, eu sempre vou na festa, eu sempre vou em festa lá, mas não sou muito chegado em festa. Vai. Eu não gosto de ficar muito mansinho. Nossa Senhora. É João de Barro? É, João de Barro. Olha só. Não tem medo da gente. Não, costuma comer bichinho, chega de afarga a gente. Ah, você quer filmar passarinho? Quer ver? Vamos ver se tem aqui. Vamos ver se acha. Pessoal. Atrás de um bando de canal aqui. Agora tem que ver que tem mais de 200. É a hora, né? Ela tá no chão, tem um pouco lá.
É a hora. O senhor bota o que? Quirera lá? É, eu compro aquele saco de arroz, aquele sangue de arroz e tudo que é, põe preso. Arroz. Ah. Depois chega mais perto. Pega daí lá, pega. Pega. Pega sim. Ô, seu Lico, o senhor estava falando que de primeiro era melhor, o senhor estava falando que é só por causa da caça, podia caçar ou tinha outras coisas que era melhor antigamente também? Não, porque a diversão que nós tinha, não era todo mundo, mas a diversão que nós tinha era caçar e pescar. Uhum. A diversão que nós tinha. Foi na época de 57, 58, por aí, porque eu acho que eu não marquei, mas está fazendo uns 35 anos que eu interditou a caça, não? Ah, não sei. Ah, pai. Faz sim, acho que é. Quer ver? Vamos sentar lá no mesmo lugar, porque senão a imagem fica diferente. 74 por 74. Por causa aí já foi fechada a casa, 74. Acho que foi mais ou menos. Que daí o governo interditou a casa. Então aí acabou com a sua diversão aí, o que o senhor fez? Ah, daí eu vou me debruxar agora, trabalhar. Agora o negócio é trabalhar. Eu trabalho domingo, porque não tem o que fazer. Caçar não pode. Passear não tem dinheiro para passear. É. Então eu ia trabalhar. Tá certo. Ganha trocadinho aí pá. E rádio, vocês escutavam quando era criança ou não? Não tinha. Não tinha rádio? Não tinha. Quando você foi conhecer rádio? Conheci rádio? É. Quando conheci rádio, quer ver? Ah, já tinha 20, 22 anos, 23 anos. Que passou um contrabando vendendo rádio de pilha, sabe? Que ele passava nas portas? É, da... passava, você sabe, pro bairro. Uhum. Tava terminando o rádio, parece um aparelho, rádio, que é bonito, não sei o quê. Aí, ainda comprou um radinho, eu lembro até hoje, o rádio chamava Motorrádio. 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 É, tem essa marca. Pulou pra desgraçar esse rádio, era bom, né? Era bom? Agora nem existe, mas não. Eu acho que não, esse rádio não tem mais. E você escutava o quê? Escutava moda de viola? Moda de viola, missa. Missa? É. Uhum. Moda de viola, missa. E a televisão chegou na sua casa quando? Ah, mas é que não é, porque é quase que... Faz tempinho já. Ah, faz uns 20 anos, acho que vai. 20 anos, capaz, é. É, por aí mesmo. Capaz. E telefone celular, o senhor usa ou não? Ah, eu não sei mexer com aquilo. Não? Eu não enxergo bem, pra me mexer, tem que andar com um óculos na roça daí. Quem mexe é a filha, a mulher mexe. Ah, tá. Mas, se o senhor enxergasse, eu queria usar. Ah, daí eu usava, mas é tem bom, né? Que andar com óculos, senão eu não enxergo o número. É. Ele não titico no mínimo, não. É número pequeno, é verdade, é. Ô, seu Lico, daqui pra frente, o que você espera da vida? Espera da vida? É. Ah, vai tocando, até quando aguentar trabalhar, vai tocando. Se parar, pior. Trava tudo. Parar é pior, né? Parar é pior. Uhum. Não aguenta trabalhar, vai querer trabalhar quando era novo, mas quem não aguenta fazer, vai fazendo, né? Quem aguentar, vai fazendo. Vai fazendo. Tá, e os filhos seus, algum seguiu na linha do senhor, assim, da lavoura ou não? Trabalhar com agricultura? Ah, rapaz, só a miúda, quando ela está forgada lá, ajudei aqui, mas o resto tudo é... Um ela formou professor, uhum. O outro toca padaria. A outra, coitado, apontou um braço com as vias, cuida, tem três filhos, nossa. Cuida dos filhos dela. A outra é empregada na farmácia, na farmácia Conda, no Batuba. Sim. Na lavoura ficou eu cavocando em Tatu mesmo. Só o senhor cavocando em Tatu. E remédio da roça, assim, o senhor lembra o que o senhor usava quando era criança, o que sua mãe usava ou não? Ah, eu usava como milho, hortelã, erva cidreira, rosa branca. Uhum. É que usava isso. Não tinha remédio da cidade? Não, eu fazia um chá pra criança, erva doce. Erva doce. É. Não tinha aquela tal da dosa, o senhor lembra? Dosa, tinha um que vendia dosa na cidade, mas morreu, foi quem morreu. Uhum. Paulo Cabral. Tá, mas o senhor já chegou a usar, não? É dosa, quando, nos ovos, que era essa dosa, um brumidinho. Essas uma, né? Que vinha um chumbinho, né? É, isso, né? Essa mãe comprava da criança, quando dava resfriado. Ela dava isso aí? Dava. Uhum. E simpatia, o senhor lembra? Simpatia? Simpatia? Eu não lembro disso, não. Lá em casa, eu não lembro de fazer simpatia. Não mexia não. Com isso, não, né? Não. Tá certo. E história de assombração? O senhor já viu alguma coisa? Assombração não existe. Não existe? Assombração não existe, tem uma questão de assombração. Hoje eu estava falando com o tratorista aí. Tem uma moda de viola que fala, acabou com o falou para mim, eu ainda com os olhos no chão, mas nem abre outro mundo, não acredito não. Falei, quem morre não volta mais, assombração não existe, se existisse eu tinha visto. Não tem saci. Mas se eu tinha visto, eu dormi mais no mato do que na minha cama quando era novo, nunca vi saci.
E atunci tem um tarde dito saci, não é? Então eu falo, sei lá que você é boa, velho. Você fica enganando tico, você engana esses bobos lá de São Paulo, velho. É. Fica quieto, rapaz, deixa eu ver que eu ganho meu dinheiro. Falei, tá certo, você é aquela macaca, você ganha. Mas tem muita gente que eu converso da roça, que gente que eu acho que eles estão falando a verdade. Eles já viram coisa assim. É, eles que viram saci, falei, mas eu não vi. O senhor saci, nunca viu? Não vi, óbvio, eu nunca vi. Tu fala que tem, já viu, que viu. Eu vi isso também, o Michael anda de noite, que eu. Nossa senhora. Eu também já morei 30 anos na roça, nunca vi nada. Nunca viu também, né? Também nunca vi. Mas tem muita gente que fala que viu. Fala que viu, mas é mentira. É? Mentira. O senhor acha que é mentira? Ah, eu acho que é mentira, não acredito não. Não acredito. Ah, não. Tá certo. Ah, eu acho que se eu quiser ir pegar do serviço, aí eu vou filmando o senhor fazendo o que o senhor ia fazer. Não sei se... Eu vou só acabar de colher um ainho ali, tem 4 aninhos pra acabar de colher. Vamos lá então. Daqui a pouco ela vai pra lá. Tá bom. Ah, o senhor vai escolhendo os que já estão... É, o que tá maduro. O que tá maduro, né? Madurinho, roxinho. Como é que você sabe? É pela palha seca? É, pela palha seca. Branca verde e xoxa. Não tem uma história que alho só planta na Semana Santa? Na Sexta-feira Santa? Eu já ouvi falar essa coisa, mas eu... Só nunca seguiu isso? Nunca plantei. E quando o rio sobe aqui, aí como é que o senhor faz? Perde tudo. Perde tudo? É, não sobe nada. E toda na época da chuva tem umas um dia. Eu vou plantando de cedo pra ver o rio. Ele tá precisado com a semana, eu vou plantar depois. Quando chega de dezembro de ano, eu vou pra cima. Ah, você vai pra cima. Aí abriu o rio, já colheu, né? Tá certo. Aí eu vou pra cima. Aí na seca, volto pra baixo de novo. Tá certo. Mas sempre perde. É. Alguma coisa perde. Ah, já tem perdido lavoura, de perder tudo. Ô, seu Lico, e cabo de enxada, como que faz? Cabo de enxada? Antigamente era guatambu, né, e piúva. Hoje o guatambu tá difícil, rapaz. Tá difícil, né? Tá difícil. E aí, vai eucalipto mesmo ou não? Não, o cubo tava até, tem um... Você vai tava até, não tem um velho que vende jacar no matão ali? Ah, sei, sei. Nem compra o cabo dele. Compra o cabo dele. É, porque ele... Aqui tá difícil. Aqui tá difícil, porque você tem que bater mato pra procurar. Cabo, cabo ficando mais caro. A procura, né? É. Às vezes você vai, anda pro mato, não acha. Um cabo que presta, e ele já vive disso, então ele compra dele. Agora o senhor espalha aí pra secar ele. É, vai ser aqui. Depois o senhor trança. É, a Maria trança, a Maria. Eu não sei trançar aí. O senhor não sabe? Não. Só com cor da barriguinha que trança aí. Ai, cebola, que trança. E esse que tem aqui do lado, o que, que é esse feijão? É fava ou não? É fava. Uma fava gordinha ela, né? Esse aí é sabe do ano que vem, sabia? Não. Vem da Lagoa. Alagoas? É, tem uma amiga das crianças lá, que o pai dela tem. Tem um sítio na lagoa, ele mexe com lavoura. E ele trouxe pro senhor? Ela trouxe. Mas o senhor já plantou então? Já plantei. E já deu bem? Nossa vida, isso aí é Maria tirou pra agora a semente. Isso é uma graninha ali de céu, fava. Nossa, mas se eu plantar isso aí vai dar muita fava. Mas isso aí não. Eu só planto 200 gramas, só assim, não vê escolher. Senão não vê escolher, né? Não. Isso aí dá muito, né? Dá. O senhor gosta de fava não? Ah, gosto. Eu também gosto muito de fava. E esse fogãozão que tem aí atrás, faz o que com ele? Toma café.
Ah, é pra torrar café? É. Ah, tô vendo aqui, ele é mesmo, o caldeirãozinho tá preto de café, é. De açúcar, né? É, torra café. Torra café com açúcar já? Torra com açúcar. Panela de ferro, torra com açúcar. Pó caseiro. Pó caseiro. É. Vocês só tomam pó caseiro aqui, não? Não, daí vem quando faz, compra um pouco. Quando falta, compra, né? Não dá tempo de torrar, né? É os pés do terreiro mesmo aqui? É os pés que o senhor tem aqui em volta da casa? É, não, eu tenho só dois pés de café ali, né? Compro café. Ah, vocês compram pra torrar? É. Dona Maria, o seu nome inteiro como que é? Completo. Maria Sebastiana Pereira Barbosa. Dona Maria nasceu onde? Aqui mesmo, Barzinha Baixo. Tá certo. E a senhora pode falar a sua idade? Da 63. 63. Dona Maria, como que era esse lugar quando a senhora nasceu? Era igual hoje, não? Era hoje mesmo. Mas tinha tantas casas assim, não? Não, tinha menos. Tinha menos casa, bem né? Bem menos, nossa. Aham. Uhum. E o povo vivia do que aqui nessa época que o senhor nasceu? É, assim mesmo, tocando da dona Tio Lavoura. Só lavoura? É, só lavoura. Tinha gado também, não? Meu pai tinha um pouco de gado, ele dava mais com leite pra ele. Tirava leite? Tirava leite, sempre um pouco. Aham. Uhum. Um pouquinho de cada, né? Um pouquinho de cada, né? Sim. E a senhora nasceu de parteira ou foi no hospital? Como é que foi? De parteira. Foi de parteira, né? Aqui na roça. Tá. Também não tinha, né? Hospital, nada, né? Não tinha, né? Não tinha. E quantos irmãos a senhora tem? Tenho 11. 11? E que número que a senhora é desses irmãos? É a primeira, a última? A terceira. Terceira irmã? É, a terceira. Então a senhora ajudou a criar muitos pequenos, né? Todos quase. Todos quase? Ah, todos. Tá certo. A casa que vocês moravam, que jeito que era? É a casa, antigamente, a casa de paia, de sapé, né? Uhum. É casa assim, barreada de barro e de sapé. Tá. Depois... E o chão, como que era? Chão mesmo. Era chão de terra? É só de terra. Só de terra. Só de terra. E vocês tinham sapato quando criança ou não? Não. Não. Primeiro chinelo que tirei da Paraíba. Só que eu vim parar, eu tirei o chinelinho pra ir pra esconder meu pai. Eu tava com 13 anos. Ah. Ele não deixava pôr o sapato no pé. Ah, ele não deixava botar sapato? Seu não. Pai não deixava? Não deixava. O chinelo, meu pai era mocinha, né? Tinha vergonha de sair descalço, né? É. Tinha escondido a blusa e pé na estrada pra sair. Tá certo. E onde que comprou esse chinelo lá em São Luís, não? Eu? É. Catei na Paraíba. Ah, a senhora catou. Não, é que eu não tinha certeza se eu tinha entendido que era isso mesmo. Catei na Paraíba, sempre rodado, que eu parava assim na Paraíba. Peguei. A moça é a meninada, né? Nem uma meninada que fazia, né? Peguei um catacuá, um pé de um, pé de outro. Aí, ah, pé de um, pé de outro. É, fiquei feliz, assim, porque não tinha, né? Olha só. E escola? A senhora frequentou alguma escola, não? Não. Nunca? Nunca. Nunca fez. Mas a senhora aprendeu a ler e escrever, não? Escreveu assim um pouco, lia assim um pouco. Sabe mas... um pouquinho. Pouco mas sei. Aprendeu por conta sua? Por conta minha mesmo. É esforço seu. Esforço minha mesmo. Faço crochê, faço tudo, escolho tudo, faço pra. E o que mais que a senhora aprendeu com a sua mãe quando a senhora era criança? Aprendeu a cozinhar? Aprendeu a costurar? Como com a minha mãe só trabalha mais na roça, né? Ah, ela não ficava muito em casa? Nem eu não ficava mais em casa. A senhora não ficava? Aí eu falei assim, eu aprendi assim, o que eu via ela fazer, chegava, ajudava ela, né? Sempre fazia uns encarros mesmo. Pra café, né? Cortava cano, moia cano pra tomar café. Uhum. O arroz, nós socava no pilão. Você sabe socar no pilão? Sei, sei. Nós socava no pilão pra comer. Uhum. E o café também, você cortava cano, moia cano, fazia o café pra tomar também. Fazia o café de com, adoçado de com caldo de cana, né? É, caldo de cana. Uhum. O café, né? Torramos, né? Com idade de 8 anos, eu torrava café. Uhum. Eu torrava café pra fazer o café.
E tinha, como é que fala? Tinha pão naquela época que serve. Café com farinha. Café com farinha. Café com farinha. Farinha de milho. Farinha de milho. Mas vocês faziam farinha de milho aqui, não? Não, meu pai trocava. Levava, antigamente trocava. Você levava o milho e trazia farinha, sabe? Certo. Trocava o milho com farinha. Uhum. Lá no São Luís. Tá certo. Ele levava milho e trocava com farinha. Eu perguntei pro seu Lico se ele se divertia. Ele falou que não, a diversão dele era caçar quando podia, né? E aí eu não tinha nada, meu pai não deixava fazer nada. Seu pai não deixava. Se começasse, eu tinha uma pô divina, aliás, né? Se começasse, eu falava, meu pai, nem jantar, não deixava, tocar tudo pra frente. Ah. Não tive nada. Mas quando eu vinha a folia aqui visitar a casa, aí era bom, né? Não, tendo meu pai, não vinha. Não vinha. Não, ele vinha fazer visita, mas fazia visita e embora. Fazia visita embora. Ah, não Embora, pousava. não pousava. Aí na casa dos meus tios eu pousava. Aham. Mas só que assim, eles convidavam para jantar, jantar começasse o forró, meu pai fazia tudo embora. Se não tivesse jantado, bem, não tivesse, eu tocava embora, não deixava. Nossa, seu pai era muito severo, né? É, coitado. É. Antigamente tudo era assim, né? Tá certo. Então, e aí, eu esqueci de perguntar pro seu Lico, como é que vocês se conheceram? Como é que foi assim que vocês começaram a olhar um pro E outro? agora, você me pegou. Eu Sabe? vou à festa da minha tia, lá no outro bairro, que era o bairro de São Sebastião, Sei. bairro de Barbosa. Barbosa. E lá teve uma festa, eu fiquei conhecendo um outro, mas eu tava com 12 anos. E Aí ele? eu me topei à frente, coisa de menino, né? Agora, criança vão pra frente, antigamente tudo meio bobo, né? Eu peguei, só que eu peguei um punhado de flor e mandei à frente. E ele com o irmãozinho dele, também acho que tem uns 16 anos pra ele. Veio e falou assim, é a minha mulher das flores. Eu falei, jura? E desse dia nós ficamos gostou do outro, mas meu pai não deixou sair, né? Não deixava. Não deixava. Depois de 16 anos, que ainda foi encontrando. Nossa, ficaram 4 anos então, né? Mas não mandava bilhetinho, não mandava recado, Ele nada? morava no bairro Santa Cruz, do outro lado. Eu morava aqui, meu pai não deixou sair lá. E quando vocês se encontravam, então? Quando eu encontrar, só de festa. Só de festa? E de festa. Ah, mas então ele ia nas festas, né? Com 16 anos, eu não ia. E Ele ainda? já tava com 16 anos, Ele falou né, pra mim que não ia em festa? velho? Não, eu ia com minha mãe com 16 anos, velho. Quando nós se conhecemos lá na casa da madrinha, foi? O seu Lico só falou que não ia em festa, mas vocês Mas conheceram em festa? nem eu deixava, meu pai não deixava ir comer, não. Muito É pouco. muito pouco. É A cheio de quadro de decorando, isso ferro. aí, tudo muito. Mas se vocês não fossem na festa, não ia conhecer um outro, então. É, nós conhecemos na roça? Conheceu na Na roça. festinha de Na festa roça. de roça, Na é. festinha de roça. Tá Depois da marcada em conta, assim, encontrava uma vez de 6, 6 e meio, né, velho? Muito longe encontrava, morava aqui, lá de morava, perto. falou que você morava lá no Baixo Cacuí. É isso, é. Ele morava no bairro, eu É morava aqui longe, também. né? Mas então, enquanto não encontrava, ficava só pensando no outro. É, só pensando no outro. Só pensando. Só pensando. E pedia para algum santo para casar, alguma coisa ou não? Ah, pedi nada. A senhora nunca pediu? Não, não, eu nunca pedi nada. Você pediu, bem? Ele, eu acho que não, é. E acho que não. É. Fiz oração que tinha que fazer mesmo, né? Não, como é que é? Nós fazia oração como nós fazíamos mesmo, né? Nós fazia Ah, tá. por mim, por toda a família. Só era por tudo, né? É, por Não tudo. era só pra senhora casar nem Não, só nada. para casar, não. Eu perguntei pra ele de simpatia. Ele não conhece nenhuma simpatia. A senhora também não Nem conhece? eu também não. A família sua não lidava Não, com essas coisas. não lidava com isso, não. Era muito Falar, católica. apanhava. Ah, se falasse essas coisas, apanhava? Falar, apanhava. Então vocês eram muito católicos. Nós somos católicos. Tá certo. E eu perguntei pro seu Lico também, negócio de assombração, ele falou que nunca viu. E ele falou que não acredita, que ele falou que é. Eu não acredito, mas eu não vi mais o barulho. Você já ouviu o barulho? Já. Eu vi barulho dentro que a morava pra lá, né? Que é outra casa, lá Sei, frente. sei. Onde a casa de. Na hora que ele subiu e tá com aquela ventaninha assim, sabe? Mas ainda berra mesmo. Eu falo pra ele, não acredito. Eu já vi a formação no lobisomem também, já. A senhora já viu? Já. Não, um cachorrão, você anda só de bunda pra trás, não dá cara pra gente. Ah, ele anda pra trás? Ele não dá cara, não Ah, ele dá não bunda dá pra gente. cara. Ele não dá cara, não dá bunda pra gente. Ele corre assim de pra trás. Assim. Sei, Só ele desse corre aqui de olhando pra arame. gente, então. É, qual seria o de arame? Eu não acredito, mas eu acredito que já vi. Tá certo. Assombração eu não vi, só vi só barulho. Mas eu vi. Tá. Dona Maria, eu perguntei pro seu Lico qual que é o que ele espera da vida daqui pra frente, né? Vocês ainda têm muitos anos de vida, né? Deus que sabe, né? Eu não sei, Deus tá na mão dele, né? Tá, mas que a senhora não tem um sonho, alguma coisa que a senhora quer realizar, alguma coisa que a senhora gostaria de fazer Ah, eu ainda? vi lá, saúde, né? Saúde. É, bastante saúde precisa para todos, né? Que é importante, né? Sem A saúde? saúde, depois a amizade, né? É importante pra gente, que o resto vai empurrando, né? Tá certo. Eu vi que a senhora torra café ali, né? Eu tô. Naquele fogão que tem É, ali, né? toca até.
A senhora faz doce e algumas outras coisas? Não. Não. Nada? Nada. Sequilho, bolacha, pão, nada? Nada. Por que que a senhora não faz isso? Porque a senhora não aprendeu? Ou porque não aprendi nem fiel, meu tempo não dava, né? Que eu lidava na mangueira, ajudava meu pai na roça. Lavava roupa assim, pra casa, é bastante criança, minha mãe tem bastante. Eu sou a terceira, você já viu, né? Uhum. Era muito serviço, não dava tempo, fazia só o necessário. Certo. Cortar cano, macano, socar arroz, atrapalha a gente. E ser até a tarde, fica lidando a mangueira, socando arroz. Uhum. E não dava tempo, já era apartar os bezerros no cercado, já preparava tirar o leite de novo, cortar o trato, ficar rolando o dia todo, sabe? Mas tinha mais irmão, né? Tinha mais irmão, mas cada um ajudava meu pai na roça, né? Cada um ajudava com uma coisa. Ajudava uma na outra, os caçulos sempre... Caçulas, o que que era? Os caçulas já teve estudo, teve tudo, né? Ah, os caçulas. Aí nós somos mais velhos, né? Fazia, então. Deu uma cama pra eles, né? Deram a cama pra eles. Tá, deu uma cama pra eles. Uhum. Então a nós tinha nós que sabia fazer, então meu pai mandava estudar. Eu jamais eu tinha um carro, né? Antigamente não tinha carro pra nós. Não tinha carro. Se quisesse, tinha a pé, então no tempo não dava. Quando vocês iam pra São Luís, era a pé? A pé. Mas nem numa mula, num cavalo? Já tinha cavalo, mesmo custoso de quando ia. Muito custoso ir em São Luís. Quando ia, uhum, à noite, assim, quando ia na festa, assim, a pé. Porque não tem como deixar o limar lá, né? Agora, quando ia de prédio, com alguma coisa, ia a cavalo. E vocês tinha rádio em casa? Meu pai tinha o rádio. Depois eu tava com 16 anos. Ah, mais velha já. Mais velha. Quando eu não tinha nada. Escutava o quê? Escutava nada, tinha que andar no pico do ar, escutava na casa do vizinho. Na casa do vizinho, né? Ficava bobo, admirado, né? Ah. Agora tinha um admirado, nem luz tinha, né? Sem lamparina, não sei o que. É lamparina, né? É. E aí, mas vocês compravam querosene, não? Comprar, como é que era? Dá 18 litros. Não fazia óleo de mamona? Não. Não? Óleo fazia, parece no Natal, fazia, né? Você punha na água, azeite, punha no iluminado do seu menino, né? Aí punha. Aí pra queimar era a querosene. Tá certo. E vocês fazem presépio, né? Faz. Faz? Quem ali que faz? Ali naquele cantinho, né? Tá, e quem que faz o presépio? Eu mesmo, é um presépio simples, né? Aquele eu ponho o santo ali enfeito, ele, sabe? Aham. Uhum. Põe uns panos, crochê assim, e põe uma ranchinha assim e põe o seu menino. Então o ranchinho já tem esse menino tudo dentro já, sabe? Tá certo. E a sua mãe que fazia também, não? Quando a senhora... Minha mãe fazia, mas só que, por exemplo, antigamente é bem diferente agora, né? Como que era antigamente? Era enfiado um pau, assim. Enfiava um pau e depois barreava assim, punha a barra e... Aí, não sei o que ia fazer lá, tudo diferente. Sei que é de barro, tudo diferente. E ajudar minha mãe a fazer agora, não. Agora é fácil, só colocar ali e pronto. Mas e as imagens? Era de... A imagem era mesmo. De louça, de gesso também? É, fazia mesmo. Tudo mesmo. Coisa. E a folia de reis não vinha visitar, por exemplo? Antigamente vinha bastante. Então? Vinha 4, 5 folias de rei. 4, 5 folias de rei era na casa? Você estava aqui dentro, o outro mandava fechar a porta, chegava outra folia. Mandava fechar, chegava outra. Ah, é? Uma atrás da outra? É, quase uma atrás da outra. Mas agora acabou. E as folias que vinha tinha palhaço, não? Não. Não tinha? Não tinha. A folia daqui não tinha palhaço? Não tinha palhaço. Uhum. É simples. E vocês davam comida para eles? Davam café com bolo, bolacha? Café com bolo, bolo. Uhum. Paçoca, né? Paçoca. Bolo de fubá, biscoito. Uhum. E não passava cigano aqui vendendo coisa? Passava cigano, ficava com a barraca ali. Tinha chegar e fazer barraca, né? Fazia barraca. Fazia barraca. E vocês tinham medo de cigano, não? Seu pai tinha? Eu não tinha, mas meu pai tinha pouco. Tinha medo do quê? Ah, eu tinha dito que eu jogava praga, eu não gritava nisso. Ah, é? Ah, eu bati papo com ciganada aí, que é danado. É mesmo? Aí eu falava, sorte é a minha, só pra te contar, eu tenho sorte bastante, vai lá brincar. Levava tudo na brincadeira. Eles liam sua mão ou não? Não dava. A senhora não dava a mão? Eu não, dava a mão por quê? Eu não fui abençoar. Eu levava tudo na brincadeira, sabe? Levava na brincadeira. Levava tudo na brincadeira. Lavava roupa junto com nós no pedreiro. Ah. Antigamente não tinha água, canada, que lá na pedra, lá dentro, que era no rio. Lá no rio. No rio. Uhum. Então ela ia lavar também, nossa senhora, eu puxava brincadeira com ele, não vai ser abuso, não. Uhum. Adeus, vamos bater papo com ele, se a brincadeira é melhor, não adianta. É. A cigana assim, ele pede uma coisa, você dá uma coisa, vai embora, vem outro. Vai embora, vem outro, né? Uhum. Aí eu falo, meu filho, nós somos pobres também, não tem não, pra você reparte lá. Eu tô da brincadeira. Então tá bom. Antigamente meu pai era futurento, né, coitado? Era o quê? Matava porco. Uhum. Então ele dá com o papai no fumeiro, assim, metade do porco, assim, no fumeiro. Certo. No fumeiro, né? Sei. Colocava a metade do porco, né? Linguiça, fazia linguiça, né? Colocava assim. Então ele chegava, dá um pedaço, outro dá um pedaço. Nós dá um pedaço assim, agora não tem mais, agora é nosso. É. E a tua renação. E a senhora não aprendeu a fazer linguiça? Certo, melhor eu faço. De vez em quando a senhora faz? Mas só que agora não compensa fazer mais, né? Tá.
Antigamente não tinha, ninguém tinha, né? Tá. Então nós fazíamos linguiça com a minha mãe. Mas não é mais gostoso linguiça feita em casa? Pior que é. E por que você não faz? Não faz, porque tá tudo agora diferente, tudo. Se vai pôr no primeiro, não dá certo. Ah, é? Ah, antigamente você dá o certo, agora não dá mais. Se você deixar... Antigamente fazia o pano fumia para ficar gostoso, agora não dá certo mais. Não dá certo. Botou em cima, meu pai fazia, né? Passar sal com alho, pimenta, colocava assim. Agora depois não... você picava bem picadinho, você lavava na água fervendo, pai, ficava que tô gostoso. Agora... Será que não é a comida que o porco está comendo que é diferente? Eu acho que não, acho que, sei lá, começa mais quente, sei lá, junta aqueles bichão no meio. Antigamente não tinha nada disso. Uhum. Agora, antes de fazer, fica a carne bem miudinha, temperada. Bem temperadinha, depois pegava a tripa, soprava ela, apanhava. Ah, e apanhava dentro? É, colocava assim, enfiando, sempre empurrando com a mão. Aham. Uhum. Agora fazia. Tá, e hoje a senhora tem fogão de lenha ou não? Ah, meu fogão tá tudo quebrado os pedaços, mas tem um pouquinho ainda. Porque o enchente pegou aqui, né? Pegou, né? 2010. O enchente pegou aqui, ficou só o telhado da minha casa. Nossa, só ficou só o telhado. Tem até aparecendo um pouco do, da marca. Da marca. E ela quer que cobriu tudo. Então meu fogão, coitado, virou foi bonedete. Embora. Foi embora. Eu faço alguma coisa pra quebrar o gás, né? Mas até agora não deu tempo de... Não refazer, não refez ainda, porque, né? Você vê, deu enchente, depois deu a outra. Daí vai plantando, aguando, tudo. E perde, né? Aí quando vai chegando a hora de colheita, vem carrega tudo. É. Aí fica não sem nada de novo, né? Aí tem que começar outro. Do zero. Zero começar. Aí se é um dinheirinho que você tá guardando pra arrumar aqui, tem que começar não. Outro. Tá certo. E vai empurrando ali mesmo. A gente tava falando de comida. Como que era a comida? Qual que eram as comidas que vocês comiam quando a senhora era criança? Não tinha arroz e feijão? É, feijão, tinha? Arroz, canjiquinha. Tinha arroz, então? Tinha arroz, socado no pilão. Socado no pilão. Meu pai plantava. Quebrado. É, plantava e nós socava no pilão. Ah. Socava no pilão e comia. Então, vocês plantavam arroz de seco ou arroz de... Arroz de seco. De seco? É, no arto. No arto. Ah, isso. Tá certo. E a farinha vocês faziam de mandioca, não? A farinha não, sempre nunca meu fizeram. Pai trocava. Trocava. Trocava, né? E o porco vocês botavam na gordura? O porco meu pai criava. E guardava na gordura depois da carne? Isso. Uhum. Eu também que eu ia quatro, vendia uns três e deixava um. Deixava um pra casa. Aí eu ponhava, põe assim no fumeiro e a carne, fritava e colocava no balde. E cobria com a gordura pra não ficar ruim. Tá certo. E assim que eu fazia. Ô, dona Maria, mas era isso mesmo que eu queria conversar com a senhora, então. É. É, agradeço. Então, fico obrigado também. Eu queria que a senhora mostrasse o seu fogão de lenha, que estado que ficou. Meu filho, tá muito feio. Só tá com vergonha. Tá bom.